já é. Ah, isso. Ah, Bruno. Vamos lá, vamos lá. Já arrumou as coisas. Bruno! Vamos precisar disso. Um, dois... Droga. Já desligaram os celulares? É disso que eu tô falando. Vai ter Wi-Fi? Não estamos indo pra Suécia pra ficar com a cara no computador. E vamos aproveitar a natureza. Ai! Mãe, ele quer pegar o Joe. Tá vendo como é difícil? Será que dá pra vocês dois pararem? Ou então vamos voltar pra casa? Isso, pra casa! Você não tá afim de ir pra viagem com a gente, então tudo bem, você não vai! Bruno! Vamos procurar ele, né? Parece que é o que ele quer. Bruno! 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 Foi aqui, tá vendo? Bruno, meu filho! Já tá na internet. Acho que ele voltou pra casa. Ele não queria vir na viagem. Nós vamos achá-lo. E logo. Por que essa busca tá tão devagar? Agora eu só tenho você. E se eu te chamar de Taiki? Espera! E ele não vai sobreviver por muito tempo. Ele não sabe fazer nada. Uhul! Sempre funciona na internet. Ah,